Uma média de 3 celulares foram roubados por hora aqui no Pará nos 4 primeiros meses deste ano. Um crime que causa prejuízo e um transtorno enorme para as vítimas. Eu já fui assaltada 4 vezes, sim. 3 vezes foi lá no bairro do Tenomé. A primeira vez foi 2 pessoas numa moto. E aí ele levou de assalto, pegou nossas coisas e levou e armado. Na segunda vez, foi até pior. Foi 3 motos fechadas, meu esposo, mais umas pessoas que estavam se aproximando para trabalhar também. Entre janeiro e abril de 2023, foram registrados mais de 9 mil roubos de celulares no Pará. Uma queda de 30,4% em relação ao mesmo período de 2022, quando houve 12.960 casos. Ainda assim, os registros chamam a atenção, já que a cada uma hora, 3 celulares são roubados no estado, de acordo com os dados da Secretaria Estadual de Segurança Pública e Defesa Social. Quando você compra um bem que você desconhece a origem, que você não tem uma nota fiscal, você está estimulando a subtração. Porque não existe desvinculação de subtração, seja ela por furto ou por roubo, se não houver um mercado que faça a compra desses aparelhos. A figura do receptador é ele que impulsiona o ladrão. Se não tiver quem compre, eu não tenho por que ter a subtração do bem, porque é um bem que ele não vai ter utilização que não seja para uma venda. As autoridades dizem que um outro fator que contribui para roubos e furtos são o uso das redes sociais, principalmente pelas ruas, já que a distração é um prato cheio para os assaltantes. Você pega uma vítima desatenta, hoje as redes sociais, elas acabam que cegando e a gente fica desatento, se preocupando em estar todo momento conectado com as nossas redes sociais, isso te torna uma vítima em potencial. E o ladrão observa isso. Após o crime, ficam os prejuízos e a sensação de impunidade. Mas aí a gente está à mercê dessa situação, que a gente está para trabalhar para ganhar pão de cada dia, né? Eu tenho esperança, assim, de recuperar esse celular, né? Mas para que o celular possa ser recuperado, é preciso denunciar sempre. Para isso, a Polícia Civil disponibiliza vários canais. Nós temos a Delegacia Virtual, que é delegaciavirtual.pa.gov.br, onde você pode fazer o seu registro, além das nossas unidades presenciais. E é importante, né, que mais operações também sejam realizadas para que esses celulares sejam devolvidos, sejam procurados e sejam encontrados nas mãos desses assaltantes e que os receptadores também sejam punidos. Só reforçando que o site para registrar o boletim de ocorrência é o delegaciavirtual.pa.gov.br. Está aí no seu vídeo.